Oi gente, tudo bem? Eu nem te conto que hoje eu vim com um vídeo de comprinhas aqui pra loja, na verdade pra montar kits, né? E aí eu vou mostrar pra vocês. E aí eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu viajei, né, esse fim de semana, como eu falei pra vocês que ia, e acabei trazendo algumas coisas de lá da capital, né? Porque lá tem algumas coisas que o preço tá mais em conta, né? Então eu passei na Calunga, passei na Mila Festas, né, que é uma loja de festas, e passei em uma loja chamada Lojão do Povo para comprar umas canecas pro Dia das Mães, tá? Essas canecas não estão aqui, eu vou deixar para mostrar para vocês junto das outras comprinhas do Dia das Mães. Então deixa eu mostrar o que foi que eu comprei, tá? Primeira coisa que eu vou mostrar para vocês são esses caixotinhos aqui, ó, para fazer alguns kits. E aí kit de Páscoa e kit do Dia das Mães, namorada, mais em conta, né? Esse estilo aqui pra ficar mais em conta, porque eu comprei os de MDF, né? Mas os de MDF vão ficar bem mais caros. Aqui, gente, eu paguei R$1,50 em cada, né? É um preço razoável, né? E dá pra montar alguns kitzinhos. Na Páscoa, agora eu vou formar dois kits só, né? Hoje é segunda-feira, dia 3, deixa eu ver aqui no computador, 3 de março. De março não, gente, 3 de abril. E eu vou fazer um kit, né? Hoje não. Vou fazer à noite e amanhã eu vou tirar foto aqui e já oferecer. Mas eu só vou ter dois, né? Eu posso fazer até três, porque eu tenho três coelhinhos. Só que assim, eu acho que não vai ter saída. Então, né? Eu vou mostrar pra vocês esses aqui. Então eu vou fazer só dois mesmo. Aí eu comprei quatro barras de chocolate. Duas da moça. Eu nunca tinha visto barra de chocolate da moça. Brigadeiro, gente. Eu comprei um pra comer também, e é uma delícia, tá? Comprei duas barrinhas dessas e duas barras da batom, né? Uma barra de batom com cookies. E aí eu vou colocar duas barrinhas e vou colocar a canetinha, o coelhinho, tá? Vou colocar umas palhinhas aqui, vai ficar bem legalzinho. Essas caixinhas aqui deu R$18, R$18, porque foi R$1,50 cada uma, tá? Então eu peguei seis na cor vermelha. Ui, a vermelha porque, gente, pro Dia das Mães e pro Dia dos Namorados, eu acredito que tenha mais saída. Então, por isso que eu peguei seis. E dessas outras, eu peguei duas de cada. Então, gente, foram duas nessa cor de azul, né? Nesse azul aqui, ó. Esse azul mais escurinho. Duas nesse azul mais claro, né? Que é um tom mais pastel. Duas no amarelo. Aí tinha verde também, mas eu não gostei do verde. O verde, ele era outro material. Ele não era brilhoso assim, era meio opaco. E aí eu não trouxe. Aí, pessoal, na Le Biscuit, né? É como eu falei pra vocês, eu comprei seis canecas, mas eu não vou mostrar pra vocês nesse vídeo, né? Isso foi no sábado. Aí no domingo eu peguei as barras de chocolate. Eu vou mostrar pra vocês nesse mesmo vídeo montando as duas cestinhas, tá? Eu comprei na Le Biscuit. Na Le Biscuit não, na Calunga, tá? Esse rolinho aqui, esse daqui é menorzinho do que o outro que eu comprei. E vem cinco rolos, foi R$6,20, ou foi R$6,50, tá? Então achei mais em conta. E comprei, gente, deixa eu mostrar pra vocês, muitos sacos. Ah, antes de mostrar os sacos, ó, peguei um bloquinho de pedido, né? Só um mesmo, esse foi R$2,20, acho que foi R$2,20. Vem com 50 folhas, né? E é um bloquinho de pedido, assim, normal. Porque como eu não tenho nota fiscal, caso alguém queira pedir algum tipo de nota, né? Eu tenho esse daqui, só pra garantir. Então, comprei pra deixar. Agora eu vou mostrar pra vocês os sacos, né? São coisas bem básicas, mas... Enfim, aqui é mais difícil de eu achar. Eu peguei esses aqui, ó. Que são saquinhos com... Ele é da Cromos. E ele é no tamanho 6... 6x7, a aba de pendurar, e também ele tem cola, né? Tem fita adesivo, né? Pra fechar. Então eu comprei esse porque eu tenho um maiorzinho que esse, mas às vezes você estraga querendo colocar coisas menores, né? E aí eu preferi pegar esse. Aí eu peguei dois desses aqui, ó. Esse foi R$2,60, se eu lembro. Esse é o tamanho 10x15, né? Ele não tem adesivo, não. Ele é o simplesinho mesmo. É pra mim colocar as lapelinhas, tá? As solapas nos produtos, né? E aí peguei dois. Vem 50 unidades, tá? Peguei logo dois, porque esses pequenininhos geralmente você usa bastante.
Aí peguei mais três tamanhos de sacos. Desses aqui, ó. Eu peguei um no tamanho 25 por 35, né? Com 50 unidades. Esse aqui, ó. 25 por 35, tá? Vou deixar o preço pra vocês. Esse aqui, ó, é no tamanho 20 por 29. Então, vou deixar também o preço na tela pra vocês, né? Todos vêm com 50. E esse aqui, que foi o mais caro que teve, é o 30 por 45, ó. E ele é bem grande. É pra fazer, colocar nessas cestas. Não nessas, eu acho que essa outra, essa que eu comprei, os fechotinhos, dá nesse daqui. Do 25 por 35, mas esse aqui eu acho que dá os de MDF que eu comprei. Esse aqui, gente, foi bem caro, né? Eles são caros, gente, esses maiores, ele foi 20 reais e alguns centavos. Mas é isso, então foi isso que eu comprei, né? Aí tem o chocolate, eu mostro. E aí o chocolate eu mostro pra vocês, né, quando eu estiver montando, gente. Eu cheguei de viagem agora já de 3 horas, agora são mais ou menos, são 4h23 nesse momento. E o que acontece, é, quando eu cheguei, assim que eu entrei, nem tinha tomado banho ainda, aí chegou uma cliente, né, eu vim entender, já tinha vindo, aí depois eu tomei banho, veio outro rapaz, eu ia descansar, mas aí depois eu disse, não, gente, eu vou abrir, né, porque a gente precisa pagar as contas, né. Então é isso, gente, aí eu volto, vou continuar esse vídeo pra vocês mais tarde, montando o kitzinho de Páscoa, tá? Então, até mais. Deixa eu continuar o vlog pra vocês aqui. É, deixa eu mostrar pra vocês. Eu peguei o preço de todos os saquinhos, né? Pra não ter que deixar na legenda. Eu vou falar pra vocês, porque eu já dividi pela quantidade, já vi quanto que fica cada um. Ó, esse pequenininho 10 por 15 ficou 2,60. Cada unidade sai 6 centavos. Esse aqui da Cromos, que é adesivado, né? Pequenininho. Ele é no tamanho... É 6 por 7, ó, e tem a abazinha, né, de pendurar, foi 8,40 e ficou 9 centavos a unidade. Esse aqui em color no tamanho 25 por 35 foi 14,30 e saiu por 30 centavos a unidade. Esse aqui no tamanho 20 por 29 foi 9,50 e saiu por 19 centavos. E o maior de todos, né, que é o tamanho 30 por 45 foi 20,30 reais e saiu por 41 centavos a unidade, tá? Então, esses são os preços dos saquinhos plásticos que eu comprei. É, não sei se aí na cidade de vocês, com certeza quem mora em grandes cidades deve ser mais barato, mas aqui é bem complicado achar, né, esse tipo de coisa. Aí o bloquinho, como eu falei pra vocês, foi 2,10 e aquelas etiquetinhas foi 6,20, tá? Aí, gente, deixa eu falar pra vocês, vou mostrar pra vocês a barra de chocolate e vou montar já o kit da Páscoa. Gente, eu tive uma infeliz surpresa, nem vou virar pra vocês a câmera agora, deixa vocês vendo aqui. É, bom, como vocês sabem, eu viajei no sábado de meio-dia, aí cheguei ontem às 3 horas da tarde e o meu irmão que ficou em casa, né? E no domingo veio duas meninas aqui e elas vieram comprar, aí vieram umas duas, três vezes, ele falou. Né? E aí essas meninas, elas viram que ele estava sozinho, né? São meninas assim de 12, 13, 14 anos, não passa disso. E o que elas fizeram? Elas pediram água a ele. Ele ficou com vergonha de negar a água e ele veio para a cozinha buscar a água, levou para elas. E elas: "Ah, mas eu já sou cliente, não sei o quê". E ele levou a água para elas. Aí tudo bem. E elas pegando, tirando tudo, abriram a caixa do mouse que estava lacrado, tinha o selo de lacre, né, que era da Multilaser. E elas abriram, né, e saíram mexendo em tudo. E aí, gente, quando eu cheguei, né, que ele me contou, ele disse: "Eu não sei se elas pegaram alguma coisa", né? E eu fiquei com vergonha de negar a água. E aí, gente, eu percebi que estava faltando algumas mercadorias. Tem dois kitzinhos que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Eles custam 20 reais, né? E eu tinha 4. Tá faltando 2. Ficou faltando, gente, o relógio. Eu só tinha um relógio de pulso. Esse relógio desapareceu. 2 xuxinhos de cabelo. E tinha uns chaveirinhos que eu consegui identificar. Só uns chaveirinhos que tinham umas frutinhas dentro. Também desapareceram, gente. Então, assim, essas meninas vieram 2 vezes. Vieram 3 vezes, né, comprar coisas assim baixinho, preço baixinho, e de 2 vezes pediram água a ele.
E ele, né, com um bom coração, veio buscar a água. Só que a gente percebeu que tá faltando bastante, assim, faltou bastante coisa não, mas faltou essas coisas específicas que eu consegui identificar. E aí, gente, assim, né, eu fiquei muito triste, né, foi um abalo. Só de mercadoria, assim, eu já contei um prejuízo pra lá de R$70. E aí, assim, eu fiquei muito triste, né, claro. Claro que o comércio tem disso, claro que a gente vai passar disso. Claro que a gente vai passar por isso algumas vezes, mas eu confesso que eu fiquei muito abalada, tá? Então, ontem eu cheguei cansada. Além de eu estar cansada do final de semana, da prova exaustiva, teve essa notícia que me deixou chocada. Então, eu nem consegui editar vídeo pra vocês. Vou ver se eu libero hoje. Já tava editado, faltava só colocar, postar no canal. Mas isso me deixou, assim, mega triste. E aí, hoje, né? Colocando a cabeça no lugar, é que eu retornei para fazer as coisas. Mas eu fiquei muito triste. E essas meninas, elas sempre vêm aqui, né? Ou seja, elas sondam o movimento. E aí, gente, assim, claro, eu não posso acusar nada, né? Não posso falar nada, porque eu não tenho certeza. Mas assim, né? Eu vou meio que dar um toque quando elas chegarem. Né? Então, assim, a gente já desconfia, porque não veio outra pessoa, né, nesse final de semana, foram apenas elas, e a gente tá desconfiando, eu sei que eu não posso acusar ninguém, mas tipo assim, de quando ela chegar, a gente já tem aquela combinação, né, a minha mãe vai ligar pra mim, eu vou atender e eu vou falar como se estivesse falando, com alguém da segurança, né, porque da câmera, tudo, pegar as imagens, essas coisas, e... Pra ver se dá um susto, né, gente? Pra ver se espanta, porque assim não dá. Então, fiquei muito triste com isso, mas faz parte. Agora, deixa eu mostrar pra vocês aqui as barrinhas que eu comprei. Olha só, gente, eu comprei essas 4 barrinhas, ó. Peguei essa daqui, eu nunca tinha visto essa da Moça Brigadeiro. Aqui na cidade não tem, então por isso que eu escolhi trazer essa. Eu paguei R$5 nela. Essa aqui, ó, foi tipo... Essa aqui foi R$4, né, da Batom com cookies. Então, eu vou formar os dois kits, vão ser iguais, com 2 barrinhas. E aí, eu vou colocar esse coelhinho, tá? Vou colocar papel seda aqui, a canetinha de cenoura e vou precificar, tá? Por enquanto, eu só tenho uma canetinha, que a outra não chegou. Correio não passou ontem e não passou hoje até agora. Então, eu só vou montar... Uma com a cenoura e a outra, não sei se eu ponho um brinquinho, um colarzinho, alguma coisa que eu tenho, tá? Mas é isso. Deixa eu mostrar pra vocês qual foi o kit que eu estou falando. O kit que eu estou falando é esse aqui. Eu tinha 4, gente, ó. E só restou 2, tá? Só restou 2. E claro, a gente quando tem um comércio pequeno, a gente consegue identificar claramente o que é que a gente tem, né? Então eu sei que tava faltando esses e o relógio, olha. O relógio tava aqui, ó. Só tinha 1, né? E essas xuxinhas de cabelo tinham 5, só tem 3, tá? E foi exatamente o que elas chegaram perguntando aqui. E esses chaveirinhos tinham vários aqui, só restou 2, tá? Então é isso, eu fiquei muito triste. Pode ter algumas outras coisas, mas infelizmente eu não vou saber. E aqui elas romperam o lacre de segurança do mouse. Então, assim, eu fiquei muito chateada, né? Mas, enfim, faz parte do comércio, né? E é isso, gente. Fiquei triste, mas não tem o que fazer. Então, assim, é bem complicado, né? Porque quando chega assim, é tipo meio que estratégia que elas usam, né? Uma fica de um lado, outra fica do outro, fica perguntando coisa. Então, ela enlouquece a pessoa que tá atendendo pra desviar a atenção. Então, a minha mãe falou, não, quando chegar, que eu escutar daqui de dentro, eu já vou pra fora pra te ajudar, né? Então, é isso. Mas faz parte. Agora, gente, eu vou montar aqui os kits rapidinho, né? E mostro pra vocês já como que ficou, tá? Mas é isso. Hoje é dia 4, tá? 4 de abril. Então, hoje, gente, eu aproveitei o 4 do 4 e fiz mais uma compra na Shopee, tá? Comprei algumas coisas pro Dia das Mães. Eu mostrei pra vocês, ó, que tá as canecas que eu comprei. São canecas de porcelana, mas eu comprei... Porcelana não, né? Cerâmica, né? Acho que é cerâmica. Porcelana, cerâmica, não sei. Mas
Mas eu comprei também alguns de plástico para montar uns kits mais baratinhos, tá? Uns kits assim no caixotinho, né? Coisinhas mais simples para ter todas as opções de preços, né? Para todos os bolsos. E aí, aproveitei o 4x4 para pegar algum cupom de desconto, né? Porque eu tive que pagar frete, o frete deu R$ 20. E é um frete caro, né? Eu vou ter que dividir no preço final do produto. Mas aí eu consegui o cupom de R$ 10 e aí eu já consegui, né, abater nesse frete. E comprei a bateria do meu celular também, gente, que eu falei pra vocês, né? Esse celular aqui, a câmera dele tá meio ruinzinha, mas o outro não tá segurando e ele acabou estufando, né? A bateria até descolou a partezinha de trás e aí eu, né, acendeu o alerta, eu não preciso trocar essa bateria urgente, que eu fiquei com medo, né? Pegar fogo, essas coisas. E aí eu vou mandar consertar quando chegar, tá? Mas vou montar aqui o kit rapidinho, já vou mostrar pra vocês, né, como que ficou. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês como que ficaram, né? Eles estão aqui, gente, porque aqui é o lugar mais fresco que tem na casa, né? Que tipo, é o meiozinho, né, a sala. Então, pra não pegar a quentura, né, o calor e derreter as barrinhas. Olha só, ficou assim, gente, as cestinhas. Eu não calculei o preço ainda, vou calcular, né? Coloquei no cachepozinho amarelo, aí coloquei as duas barrinhas de chocolate, coloquei o coelhinho de luminária, um chaveirinho de patinha e a caneta de cenoura nesse. Esse aqui é um outro modelo de luminária. Aí tem as duas barrinhas, o chaveirinho, essa canetinha aqui de patinha, olha só. Tá? Porque a outra canetinha de cenoura não chegou. Então, como tinha essa caneta de patinha, achei que combinava. Então, coloquei aqui e fiz as duas, os dois kitzinhos. Aí, já fotografei, né? E vou postar agora à tarde. Como eu falei pra vocês, já estamos na semana da Páscoa. Não sei se eu vou vender, não sou conhecida ainda. Mas isso é uma coisa que não se perde, né? Porque não vendendo, aproveita os cachepôs, né? Os coelhinhos voltam pra prateleira, caneta também, chaveiro. E o chocolate a gente come, né, gente? Então, é isso. Então, são os dois kitzinhos. Não sei aí exatamente quanto que vai ficar, né? Eu acho que vai ficar em torno mais ou menos de uns R$ 35 por aí. Eu não tenho ideia. Por quê? Os coelhinhos eu tô vendendo a 20 na loja, né? A canetinha é 5, o chaveiro acho que é 2. 2 ou é 3. E aí tem as coisas, os gastos fixos que eu não... posso trocar, né? Que tipo, saquinho eu paguei 41 centavos. Esse aqui também foi centavos. O cachepô foi R$1,50 e as duas barras de chocolate R$9. Então nisso eu não consigo dar desconto. Eu vou dar desconto, gente, em cima do coelhinho, em cima da caneta, tá? Das coisas que são minhas, mercadorias. Por isso que eu não sei quanto vai dar ainda. Vou somar e depois eu falo pra vocês, tá? Vou tentar editar esse vídeo até a terça-feira ou até a quarta-feira pra mostrar pra vocês, porque tá bem corrido, né? Ainda tem um vídeo mostrando pra vocês umas comprinhas de Páscoa, né? Pra decorar a casa, que tem essas almofadas aqui. E eu ainda vou mostrar, tá? Mas é isso. Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí aquele like, se inscreve no canal se vocês ainda não são inscritos. Beijo grande. Tchau!